Então, como eu disse, Tom Morello, ele é conhecido por utilizar amplificadores Marshall, ok? Você só escuta som de extrato com Marshall nas músicas dele. Então, estou utilizando aqui esse simulador de preamp para simular um preamp de um Marshall JCM900. Esse pedal aqui também simula vários preamplificadores. E vou utilizar aqui a simulação de um Marshall JCM900. Para quê? Você não escuta uma distorção de alto ganho nessa música. Você escuta aquele corpo característico de um amplificador Marshall nessa base aí. Principalmente essa sonoridade mid-range, né, com esses médios um pouco acentuados. Claro, você escuta uma guitarra com mais ganho durante o solo, mas o solo vai ser uma conversa à parte, tá? Segura aí. Então, eu vou mostrar para vocês aqui como que esse pedal soa ligado aqui sozinho. Poxa, por que que tá horrível desse jeito? Porque estou aqui com o som de uma simulação de pré-amplificador, sem o resto do amplificador depois. Sem um power amp, sem um gabinete, ou, no mínimo, sem a simulação desse gabinete, desse power amp. Então, para isso, entra esse simulador aqui. Agora vamos lá. Estou ligado basicamente como se fosse a guitarra plugada do amp, ok? Estou simulando aqui o pré-amp do Marshall e estou aqui simulando uma caixa 4 de 12 com falantes Celestion Vintage 30. Então, isso aqui é a típica combinação daqueles full stack Marshalls que você sempre vê em palcos de guitarrista de rock, tá? Então, Marshall JCM900 em cima ali de uma caixa com 4 falantes 12 Celestion, microfonada com um microfone SM, do tipo SM57, dinâmico. E, enfim, vamos escutar agora. Você percebe que vem aquela sujeirinha, né? Tem aquele pouquinho de drive.